Antes de começar o vídeo, vem cá. Vem cá, porque aqui tem um presente. Me acompanha aqui. Ó, Clã Uchiha. Só quem gosta de futebol vai entender o que, que significa o presente que tem aqui dentro. Vem cá. Vai. Até eu tô curiosa. Vamos abrir. Eu sou a única pessoa no mundo da história do planeta Terra e do universo que tem uma camisa da Argentina autografada pelo Ronaldo Fenômeno. Muito bem, pra você que não me conhece, eu sou o Lucas Neto. Coleciono camisas desse tipo aqui, dessas coisas diferentes. Tenho várias, mas essa daqui com certeza tem um valor inestimável. Gente, que irado! Irado, tu nem sabe quem é Ronaldo Fenômeno? Não, mas olha que irado! Eu quero, eu posso. Você sabe quem é Ronaldo Fenômeno? Sim. Quem? Jogador de futebol. Uau! Palmas. Jogador de futebol. É, ué, errei. Acertou. Então, viu, Palmas? Camisa 9 da Argentina, autografada pelo Fenômeno. Só eu tenho. E vamos começar o vídeo porque são 10 crianças contra o Lucas Neto num campo de futebol oficial como o nosso Engenhão. Nosso não, que só pra botafoguense. Tu não é botafoguense, só lamento. Tu não tem o Engenhão. Vamos começar. Valeu! Muito bem, gente. Vão ser dois desafios no vídeo de hoje. É o seguinte, eu tô com a minha camisa aqui do Clã Uchiha porque eu vou ter que usar uma habilidade especial, algum ninjutsu, taijutsu pra vencer, porque são 10 crianças contra o Lucas Neto e vão ser dois tipos de desafio. O primeiro desafio vai ser quem chegar em 3 gols primeiro vence. Aqui no campo oficial, 10 crianças contra o Lucas Neto. E o segundo desafio vão ser batidas de pênalti. 5 pênaltis para cada um. Eu vou ter que fazer gol nessas 10 crianças. Ao mesmo tempo elas vão agarrar e depois, obviamente, eu vou ter que agarrar o pênalti delas também. Bora ver quem vai vencer esse desafio. Mas antes de começar, Giovana! Oi! Vem cá que você tá no time das crianças. Porque a Giovana tem 14 anos, então ela ainda é uma criança pré-adolescente. Fale, irmão. Você tem que fazer 5 embaixadinhas, vai. Pra começar aqui, ó. Esquece. 1, 2, 3, 4, 5, vai. Meu Deus. Calma aí, segunda chance, vai. Vai. Peraí, vai. 3 e... 1. 1. Vem, Marcinho, faz aqui 5 embaixadinhas. 1 é bom pra quem tá começando. 1. 1 é o mínimo, vai, Giovana. 5. Ah, eu de novo? Vai. Vai. 2! Vai, 5 embaixadinhas! É! É, parece que não vai ser uma missão fácil ganhar dessas crianças não, porque tem criança ali que joga bola. Vai começar o desafio de futebol 10 crianças contra o Lucas Neto. Eu vou ter que usar minha camisa do Itachi Uchiha, e se você gostou dessa camisa aqui, ó, do Clã Uchiha, essa camisa aqui, eu vou sortear ela pra vocês lá no meu Instagram. Então, meu Instagram tá aqui, @lucasneto. É só entrar no meu Instagram que vai ter o sorteio dessa camisa aqui pra vocês. Mas vai ser usada, tá bom? Tô logo avisando. Não vou lavar! Tô brincando. Vamos começar o desafio. Eu sou o Lucas Neto e vim representar o Clã Uchiha. Esse é meu apelido e grito de guerra. E agora, crianças, apelido e grito de guerra de vocês aí! Passou o avião e nele tava escrito que a gente é campeão! Uhul! Mas o avião caiu e nele tá escrito que vocês vão tomar uma surra que ninguém viu! Vamos ver quem vai ganhar esse desafio. Eu me recuso a perder pra 10 crianças. Eu tô logo avisando. Deixei até a barba crescer. Deixa um like nesse vídeo aqui. Valeu! Muito bem, gente. Vai começar o primeiro desafio. E quem fizer 3 gols primeiro vence. Lucas Neto contra as 10 crianças que já estão ali. Isso! E agora vai começar. A bola já tá aqui no meio de campo. Olha ali. E basicamente eu vou lá pra aquela área. E no já... quem pegar a bola primeiro vence. As crianças vão estar numa área, eu vou estar na outra, a gente vai correr para pegar a bola e seja o que Deus quiser. Deixa seu like aí porque vai começar o desafio. 1, 2, 3, já! A bola é muito leve, a bola é muito leve, mas foi quase. Parece menor o campo jogando daqui. Quando vê na televisão, a gente tá no Engenhão.
Quando a gente vê na televisão, o campo é muito maior. Começou. Não tem problema, é de três. Vamos nessa. 1-0 só. 3, 2, 1, valendo! É muita criança! Valendo! Levou vantagem, botou na frente. A graça do menino! A galera gosta de ver isso. Ele é esperto. Agora já é. Cansou? É muito difícil. Cansa muito. Você vai morrer. Valendo. Vem, Marcinho! Vibra! Epa! Olha o gol! Que golaço! Um ovinho e um gol no cantinho. Falei? Era só o começo, um. Nossa! Draga! Vai! Isso! Vai ser muito injusto! Bateu! Olha o gol! Isso é muito injusto! Nosso monstro! Isso é injusto! Não dá pra chegar na bola! É muito longe! E eu já não aguento mais! Olha!
Roberto, perna esquerda, partiu a bomba! Gol do Brasil! É 2x2! Que lindo! Bota replay desse golaço lá na gaveta! Eu falei que eu sou o Itachi, do clã Uchiha. Que golaço! 2x2, quem fizer ganha. Se preparem, porque são crianças, só jogar alto, que é gol. Agora eu só preciso segurar o ataque deles, que é muito rápido, e eu vou ter que correr muito. Vamos lá, 2x2. Meu Deus! Acabou. Quem é que tava cantando a música aí? Que o Lucas já perdeu? Canta aí. Canta aí agora que eu quero ver. Canta aí. Ô Lucas, tu que vai perder porque todo mundo junto é bem melhor do que você. Só que não. Lucas Neto mostrou que o clã Uchiha venceu. E é isso aí. 3 pro Lucas Neto, 2 pras crianças. Mas vocês estão de parabéns. Uma palma pra vocês. Conseguiram fazer 2 gols, pelo menos. E eu desafio qualquer um aí. Qualquer youtuber, qualquer pessoa que faz vídeo pra internet de futebol, eu desafio vocês. Valeu! Muito bem, gente. Chegou agora a hora do segundo desafio. Eu tô morto. Eu tô muito cansado porque essas crianças correm demais. Só que eu ainda vou ganhar esse desafio porque é futebol. E eu já tenho 20 anos. E nesses 20 anos eu joguei muito futebol na minha vida. Eles têm quantos anos? Qual a idade de vocês aí? Tudo tem a média de 10 a 6 anos. Então eu me recuso a perder para essas crianças no futebol. Elas já estão no gol ali e eu vou bater o pênalti. Vão ser 5 pênaltis para cada um e depois eu agarro o pênalti delas. Vamos começar e vamos ver quem vai ganhar. O segundo desafio. Preparados? Sim. Não! Não! Defendeu. Vai lá, então já bate o primeiro pênalti aí. Sai! Sai todo mundo. Vai agarrar agora, crianças, agarrando. Não, vai agarrar. Muito bem, 1x0 as crianças, mas lembrando, eu comecei perdendo o último desafio e virei. Gol! João! Vambora! Gi, sua vez de bater o pênalti. Demoraram muito, tem que se concentrar. Minha crianças vez de bater lá, o pênalti. Pênalti. Cadê a bola, senhor? Ali. Me dá aqui a bola. Vai, Giovana! Vai, Giovana! Vai, Giovana! Gente, vai, Giovana! Eu nunca bati um pênalti na minha vida, vai ser a primeira vez. Mas eu tenho confiança que eu vou ser boa. Vai. Pode? É. Vai. Não. Que isso? Defesa, Lucas, agora é o Lucas. Mas foi quase, foi quase. Bora, vai lá agarrar. Aí depois eu vou ter. É bom ficar ligado. Todo mundo ligado, todo mundo ligado. Vai, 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 vai rápido. Fica ligado, ele pode ir a qualquer momento. Vai, fica ligado. Eu acho que agora ele vai fingir que vai chutar. Pra fora, não acredito nisso. Vai, Marcinho, bate aí. Não! Nope. Defesaça! Bota replay dessa defesa maravilhosa. Empatei o jogo. A gracinha dele. Defesaça! Ô, Gi, pode ajudar
Olha o gol! Eu tive que bater, é uma batida de confiança. Alta, forte, porque tava quase perdendo. Então eu tive que apelar. Botei 52% da minha habilidade em jogo. Vai, João, bate aí! Agora! Vai, João! Vai, João! Dá a dica, dá a dica. Que isso? Que isso? João! João! Gente, peraí. Coloca a replay disso. Ele errou a bola. Ele errou a bola e conseguiu fazer o gol. Isso é inacreditável. Quando é pra ser, é. Com paradinha agora, com paradinha. Vocês têm que se tacar na bola, hein? Quase defendeu! Mas eu fiz o gol, então agora se eles perderem o gol... Se eles perderem, já era. Acabou e eu vou vencer. Vamos ver. Gente, o escolhido foi ele, porque ele fez o nosso primeiro gol. Então agora ele tem que empatar. Não deveria não valer, ganhar, né? Porque tá repetindo olha o jogador. Olha só, eu mando nessa equipe aqui, tá? Volta lá. Volta. Isso é injusto, não deveria embora. Poder repetir. Vai, é você, bate mas aí. Mas agora, bate beleza, aí. Vai ser... Ai, ó, bate na mão da Gia ali, ó. Pra ela não ficar no vácuo. Que triste. Mas agora vai ser contra você, é a minha revolta. É a minha volta, o meu retorno e a minha vingança. Não, ele vai fazer o gol, tu vai ver. Vamos ver. Vai fazer! Eu falei! Chora! Cara, o gol é muito grande, É impossível chegar nessa bola, o gol é muito grande. Beleza, então, empatou. Mais um pênalti pra cada um, vai lá pro gol. Na moral, isso tá mais difícil do que eu pensava. Tá muito difícil vencer essas crianças. Não consegue, né? Na trave. Ela resvalou a trave. Agora tem que agarrar, senão eu vou perder. Desafio do travessão. Ó, tá nas suas mãos a gente ganhar esse futebol, hein? Então fala teu nome e tua idade ali pra câmera. O meu nome é Azaf e eu tenho 6 anos. A gente tá torcendo pra gente vencer. É isso aí, tu vai fazer o gol agora, né? Então vamos lá, bate aí. Coxinha translate, vai lá. Vamos lá. Peraí, que eu tô nervoso. Eu não posso perder pra uma criança de 6 anos. Eu não posso perder, quase a idade do meu filho. Eu não posso perder pra ele. Espera eu chegar no gol. Vai Cocu pra cobrança. Ele, Taffarel. Vai partir Cocu. Na perna esquerda. Ele, Taffarel. Sai que é sua! Brasil! Cara! Na moral, eu tive que usar toda a minha habilidade. Eu fui lá embaixo buscar a bola. Foi muito difícil. Mas eu me recuso a perder pra um monte de criança que come meleca! Eu pensei que fosse mais fácil. Se for agarrar, agarra com a cabeça, assim, ó. Valendo! Olha o gol! Se esticou todo, não chegou nem na metade! E agora eu vou agarrar pra acabar com essa palhaçada. Eu vou agarrar logo pra acabar com essa palhaçada, seus comedores de meleca. Vambora! É contigo agora, hein? Fala teu nome e tua idade ali. Tenho 5 anos e meu nome é Caleb. Então vai lá, hein, Caleb. Mostra, faz teu nome aí, hein? Caleb! A gente confia em você. Caleb! Acabou! Acabou! Isso é uma prova de que o Brasil vai ganhar a próxima Copa do Mundo.
se preparem. Eu venci no primeiro desafio e eu venci no segundo desafio. Mas vai ter um terceiro desafio agora de corrida, que é um próximo vídeo. Então se inscreve no canal aqui, deixa o seu like, porque eu vou apostar a corrida com essas 10 crianças em uma pista de corrida profissional. É só deixar o like e se inscrever para você ficar notificado sobre esse vídeo. Olha a pista ali, ó. Filma ali, ó. Essa pista azul aí, ó. Então se preparem, muito bem, eu sou o Lucas, e se despede da galera. Beijinhos! E eu espero vocês no próximo vídeo. Valeu, dá valeu aí! Valeu! Quem come meleca aí? Ninguém, sou o Lucas! Opa!